Quero convidar a todos a abrirem a escritura no Evangelho de João, no capítulo 8. O que nós vamos falar hoje é um assunto extremamente importante, faz parte da galeria dos temas mais importantes que o Evangelho nos apresenta. Vamos falar acerca da libertação do pecado. Capítulo 8 de João, é um capítulo que começa com o um registro do episódio em que levaram a Cristo uma mulher que fora pega no flagrante ato de adultério. E nós já discorremos na semana passada sobre este episódio, apresentando alguns aspectos importantes. E hoje vamos continuar, então, apresentando o desenvolvimento que o próprio Cristo dar ao episódio, ou o desdobramento daquele episódio, como que Cristo aplica, então, a verdade a partir de uma situação é, aqui da, da mulher pecadora. Amém? Vamos ler a partir do versículo 21. Se irmãos não se incomodarem, eu quero ler do versículo 21 até o final, até o versículo 59. Eu peço a sua atenção a essa leitura, um pouco longa, mas não... Permita que o seu pensamento fuja do que está, estará sendo lido neste momento, ok? Procure se concentrar em nome de Jesus. Acompanhe, versículo 21 em diante. De outra feita, Jesus falou, dizendo: Vou retirar-me, e vós me procurareis, mas perecereis no vosso pecado, para onde eu vou. Vós não podeis ir, então diziam os judeus: Terá ele acaso a intenção de suicidar-se? Porque diz para onde eu vou: Vós não podeis ir, e prosseguiu: Vós sois cá de baixo, eu sou lá de cima. Vós sois deste mundo, eu deste mundo não sou. Por isso eu vos disse. Que morrereis nos vossos pecados, porque se não crerdes que eu sou, morrereis nos vossos pecados. Então lhe perguntaram: Quem és tu? Respondeu-lhes Jesus: Que é que desde o princípio vos tenho dito? Muitas coisas tenho para dizer a vosso respeito e vos julgar, porém aquele que me enviou é verdadeiro. De modo que as coisas que dele tem ouvido, essas digo ao mundo. Eles, porém, não atinaram que lhes falava do Pai. Disse-lhes, pois, Jesus: Quando levantardes o filho do homem, então sabereis que eu sou, e que nada faço por mim mesmo, mas falo como o Pai me ensinou. E aquele que me enviou está comigo, não me deixou só, porque eu faço sempre o que lhe agrada. Ditas essas coisas, muitos creram nele. Diz, pois, Jesus aos judeus que haviam crido nele: Se vós permanecerdes na minha palavra, sois verdadeiramente meus discípulos e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Responderam-lhe: Somos descendência de Abraão e jamais fomos escravos de alguém. Como dizes tu, sereis livres? Replicou-lhes Jesus: Em verdade, em verdade vos digo, todo o que comete pecado é escravo do pecado. O escravo não fica sempre na casa, o filho sim, para sempre. Se, pois, o filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Bem sei que sois descendência de Abraão, contudo, procurais matar-me. Porque a minha palavra não está em vós. Eu falo das coisas que vi junto de meu pai. Vós, porém, fazeis o que vistes em vosso pai. Então lhe responderam: Nosso pai é Abraão. Disse-lhes Jesus: Se sois filhos de Abraão, praticai as obras de Abraão. Mas agora procurais matar-me, a mim que vos tenho falado a verdade. Que ouvi de Deus, assim não procedeu Abraão, vós fazeis as obras de vosso pai, disseram-lhe eles, nós não somos bastardos, temos um pai que é Deus.